Beleza, gente boa! Aqui quem fala com vocês é o Aikano para mais um vídeo do canal GTJ Games. Goianos também jogam com mais uma história pancada, terrorzão na cabeça, Resident Evil 7, Biohazard. Vamos embora? Let's go! A danadinha da menina entrou naquela porta, infectou tudo, deixou tudo preto. Vamos fechar aqui pra ela não surpreender a gente pelas costas, hein? Vai saber se ela. Se ela ataca a gente aqui sem arma. E procurar o item, né? Não tem como eu quebrar a caixinha porque não tem arma. Opa! Uma ervinha. E pelo menos encontrar uma faca, né? Canivete. Opa! Não pode nem encostar na porta, hein? É isso aí. Climão de terror tá cada vez mais pesado. Fica aí, filhão. Não vou mexer com você, não. Vou por cá. Agora vocês me explicam como que essas plantas nasceram aqui dentro desse navio? Ele tava naufragado, afundado dentro da água? Não tem lógica. Opa! Filho de uma mãe. Isso aí, garotão. Tem dois itens aqui. Pega aí enquanto ele vem. Ele vem devagarzinho mesmo. Do amarelo, deixa ele ali dando tapa sozinho. Olha, uma gaveta que não tem nada. Opa, fuzil de uso geral. Isso vai nos ajudar bastante, hein? Sai fora, filhão. Vem sozinho. E o outro com certeza me viu. Quer ver? Quer ver? Vem atrás. Ei. Vem, caboquinho. Ai, ai, ai. Fecha, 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 fecha. Foi quase. Essa. Chega, saiu água no oi. Bom dia. Como é que você tá? Você não tá muito bem não, né? Você tá caído. Porra, mais nada. Só essa gavetinha aqui. O que que ele tava querendo pegar? Olha só o que ele tava querendo pegar. Boa. Duas balas. Tá bom, tá bom. A gente espia ele por aqui, né? Olha, o desgramado some. Eles entram dentro dos buracos, né? Vai. Ah, nem! Nossa, que bicho sem vergonha! Nossa, vai me matar! Corre, minha! Fecha, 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 fecha! Esse não foi embora, ficou ali, ó. Por quê, hein? Mas cadê ele? Bota a face aí, meu filho. Você não é o bichão? Você não deu um tapa? Não ficou nenhum item ali no corredor que eu passei correndo, né? Tem um de cá na salinha de cá. Esse aqui é o livrinho. Vamos nos curar, porque senão se leva a mão um tapa, nós falece. A intenção não é falecer não, a intenção é sobreviver. Tá ali, ó. Tem uma revista aqui. Olha só. Deu uma voltinha lá no Rio Negro esse navio, hein?
Foi longe, hein? Boa. Um de comenta. Não tem mais, é da outra sala. Fechar aqui porque grandão sair, deixa o pequeno aí quieto. Ninguém encontra maneira de abrir essa porta aqui, ó. Tem muita coisa aí dentro. Vamos usar o fusível ali naquela caixinha da parede. E quem sabe? Se ele é de uso geral, né? Se ele é de uso geral, ele deve funcionar lá. Fica aí, Edgrun. Sei. Vamos lá. E a gente pode tirar ele depois e usar no outro lugar. Bom demais. Isso, nós estamos, né, no primeiro andar, né? Transição do primeiro para o segundo. Não abre. Transição do segundo para o terceiro. Nossa, esse navio é grande, hein? Terceiro, opa, no terceiro abre. Tá liberado. Terceiro, deve ter mais um, né? Quarto, F, é isso mesmo. Eu vou lá. Quem sabe ele tá aberto também, né? É, tá semi-aberto. Só se ela for uma barata pra passar ali. Ah, sem vergonhinha. Achei você, né? O que você tá fazendo aí? Por quê? Why? You need to remember so we can be a family. Nossa, muito nervosa. O que que é isso? Hã? Só um sorriso. Ó, quase que isso. Você riu, hein? Fita de vídeo antiga. Você quer que eu assista isso? É? Então tá bom. Você falou, água parou. Então vamos lá. Tem uma caveirinha ali no vídeo, hein? 5 de outubro de 2014. Teste do objeto 001. Transportando no mar. Ah, tá transportando no mar. Serves me right. It's my fault she got out. Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die. She didn't attack you? It's part of her imprisonment protocol. I can't believe this is happening. Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this. Ok, Eve, where are you? Olha só, chamei ela de Eve. É, tudo vai. Olha, munição e metralhadora. Divisão de operações especiais. Tudo vai fazer sentido agora, hein? E eu andei colhendo as informações, galera. Opa, tem uma P19 ali, uma Bison. Agora começou a ficar bom. Isso, rapaz. Agora sim, Eva, agora eu vou atrás de você. E a parada é a seguinte, a Evelyn, ela é uma arma biológica viva. Construída com certeza pela Umbrella. E a Mia, ela fazia parte de uma organização chamada Tenso.
que é de operações de biocientífica. Agência de Operações Biocientíficas, acho que é alguma coisa assim. E ela foi designada a ser a babá, a cuidadora da Evelyn, por isso que ela chamava de mamãe. Aí eles estavam transportando ela nesse navio aqui, ela escapou. Aí o que que ela faz? Ela vai vomitando esses trem preto aqui, ó. E desses trem preto vai nascendo os monstros. Aqueles rastejantes, os mofados, aqueles grandão, os gordão. Trem sinistro. É, tá aqui dentro, ó. Tá aqui dentro. Será que ela tá embaixo desse trem aqui? Só fez o serviço e vazou. How's it going? She's vomiting. Far more in excess of her body mass. Oh, great. We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. Eu escutei o barulho do elevador subindo. We need to find her and fast. This is getting out of hand. Agreed. É, tá bom. Vamos encontrar ela, né? Estamos meio que preparados, né? Porque só tem um sanguinho. 33 metros. 32 metros. Eu acho que é pra cá. Chegou a hora da gente testar a nossa P19, né? Vamos ver. Opa! Opa! É difícil de mirar, hein? Gasta muita bala. E pouco dano, né? Nossa! Achei que ele ia me lascar o tapa no pé do ouvido. É. Podia ser mais forte, né, P19? Mas também tem que acertar os tiros, né, caboclo? Tá errando demais. Vai curar 70%. Uma salona dessa só tem esse suplemento. Brincadeira. Não tem que a mesma parada daquela porta. É. Aí está você naquele. Espera aí, rapaz. Bateu um lero com você, ué. Entrou no elevador de novo. Foi ela que subiu e desceu, ué. Ela também tá me fazendo de besta. Então tá bom, queridinho. É, galera, nosso tempo deu aqui, hein. Já era, passamos do limite. Então é isso aí, galera. Toda paz pra vocês, meu muitíssimo obrigado. Não se esqueça do seu like maroto, de se inscrever no canal se for inscrito. Compartilhe o vídeo e dá uma força pra gente. Até a próxima e fui. Valeu.